É, aqui em casa é a casa dos bichos. Mas esse aqui não vai dar para eu ficar gravando não, porque ele demora demais a andar. É muito lerdo. Bicho de uma lerdeza danada. Interessante de uma lesma é que ela tem uns olhos que não são nem olho de verdade mesmo, mas consegue perceber a luz. E é na ponta dessas antenas, um bicho tão de uma coisa esquisita danada. Olha só onde é que fica o olho dela. Vou tentar pegar ela aqui. Vamos ver se não pega sombra. Deixar a câmera parada para poder conseguir pegar, para ver se você consegue ver aí. Olha o olho da bicha onde fica. É um bicho lento danado. Se a gente fosse medir a velocidade dele, aí ele precisa passar horas e horas aqui filmando. É isso aí.